Fala pessoal, beleza? Bom dia. Vamos lá. Pessoal, tô com a Tiguan aqui. O cliente relatou que a luz da injeção tá acesa. Esse carro também tá apresentando um barulho estranho no motor, né? Então a gente vai verificar aí, né? Aqui são os parâmetros dele em marcha lenta, tá, galera? Aqui em marcha lenta. Então a gente vai verificar aí, fazer o diagnóstico, né? Pra ver como que tá as coisas aí. Como estão as coisas. Então, pessoal, aqui é o seguinte, ó. O motivo da luz da injeção estar acesa tá registrado aqui, ó, nos códigos de falha, ó. Dá pra ver que ele tem falha de cilindros, ó. Ó, e mistura pobre também, ó. Ó, tá vendo? A gente vai fazer o que? Vamos apagar esses códigos de falha. Apaguei. Beleza. Ó, a luz ainda acendeu. Vamos ver aqui. Ó, falha de explosão, ó. Certo, cilindro 3. Beleza. A malha tá aberta, né, galera? Porque gerou código de falha. Aí vamos ver se ela fecha. Aí, acho que fechou. Ele não tá trabalhando a sonda, mas beleza. Eu vou andar no carro, né? E vamos, daqui a pouco a gente volta aí. Bom, pessoal, continuando aqui, ó. Olha lá o que aconteceu. O barulho que o cliente relatou tá fazendo, a luz tá piscando. Repara aqui, galera, ó, a sonda foi para mistura pobre, ó. Agora fechou, ó. Olha lá, a sonda para mistura pobre. Devido à entrada de ar, né? Agora os códigos de falha, ó. Olha lá, dá falha de cilindro, galera, às vezes por causa da alteração. A falha de cilindro, ele vem pela rotação do motor. Ela interpreta como falha. O RPM de cada cilindro tem uma velocidade. Se diminuir a velocidade, ele gera o código P0300. Você vê que ele gera em vários. Pode ser devido, galera, eu vou mostrar o defeito para vocês. Pode ser devido a esse defeito que está gerando esses códigos de falha, tá? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Ó, e o barulho exatamente que tá fazendo isso aí, ó. Aí faz esse barulho no motor, ó. Aí vou abrir a tampa aqui, ó. Ó, o barulho parou, tá vendo? Ó. Tá vendo? Aí você coloca, ela faz de novo, ó. Esse é o diafragma, galera. Ele fura o diafragma aqui, né? É original ainda, a peça original. E acaba fazendo essas doiduras todas, né? Olha lá, faz esse barulho. A gente vai fazer o que? Vamos passar pro cliente para estar trocando, né? Essa válvula aí completa aí. Após trocar ela, galera, aí tem que andar no carro de novo, ver se vai gerar mais algum tipo de código de falha, mas não dá nem para mim fazer diagnóstico, continuar com essa válvula furada. Eu acredito que o defeito pode ser que o defeito todo seja isso aí. Eu não sei. Vamos ter que substituir ela e refazer o mesmo teste para ver se vai normalizar. Normalizando, é isso aí, beleza? Pessoal, continuando aqui, ó. A bola já tirou aí, né? Essa aqui é a velha. O diafragma vai aqui dentro aqui, galera. Ele fura, né? Então a gente troca completo assim, ó. Dura bem mais tempo, né, galera? Bem melhor, uma peça original aí, ó.
Então, bem melhor aí. Vai durar bem mais. Isso aí, vamos instalar e vamos ver como vai ficar. Pessoal, já trocamos né, a válvula aí, PVC. E agora vamos mandar no carro. Vamos ver aí se essas falhas... O diafragma tá furado, gerando várias falhas, acredito eu, né, galera? Então tem que andar para ver, né, ó. Tudo falha de cilindro. Então vou apagar essas falhas, né? Vou ver se o carro vai normalizar. E vou andar com o carro e vou ver se vai voltar alguma dessas falhas. Aí, ó, memória limpa. E é isso aí. Bora lá andar no carro. Aí depois nós voltamos e vamos ver como vai ficar. Pessoal, cheguei aqui na oficina, ó, zero bala, não tem mais código de falha. O funcionamento do veículo não tá mais quadrado. A marcha lenta tá bem redondinha. Tá tudo certinho, né? Não tem código de falha mais, aqueles P0300, ó. Não gerou mais código de falha, né? Galera, esses códigos de falha de cilindro é devido ao funcionamento irregular do motor. Por exemplo, por que estava gerando falha de cilindro, se não tinha falha de cilindro? Porque o funcionamento estava irregular. O módulo que gerencia o funcionamento do veículo, ele sabe a velocidade de cada cilindro. Se um gerar uma velocidade menor que o outro, ele considera como falha P0300. Por isso estava gerando várias falhas, entendeu? Mas não trocamos vela, não trocamos bobina, não mexemos em bico, não geramos nenhum custo desnecessário. Apenas trocamos o que a gente viu que estava errado lá, somente aquela peça, né? Fizemos os testes, tudo que tem que ser feito, e o carro voltou ao normal, né? Não cheguei a nem fazer diagnóstico de falha, porque estava com aquele defeito na válvula PVC lá, beleza? E é isso aí, galera. Diagnóstico e serviço concluído aí. Fiquem com Deus aí.